de mãe. Caçador, caçador. É onde? É onde? Nossa, eu vou ficar aqui. Dá uma olhada aqui, ó. Te ligo. Nem tá me dando confiança. A gente, ele já sabe que eu vou sacanear ele, ó. Olha o rapinho, como é que fica. Thank you.
Cansou de brincar? Cansou, nem te ligo. Brenda.